cara, isso é muito louco, porque você modula tanto na boca quanto pra garganta, assim. Então ele, você abre o diafragma, ele ganha uma outra sonoridade. Ô Pedro, se alguém te pergunta, quando as pessoas te perguntam o que, que você é, o que, que você responde? Você consegue responder? Eu sou o Pedro. Ótimo. É, eu me entendo como artista plástico, né? E a música, ela veio vindo com uma paixão desde sempre, assim, né? Tem uma relação familiar com a música, tinha um parente músico, meu avô era músico. E foi vindo meio de um outro lugar, mais afetivo, mais... Agora, você faz de uma maneira bem pouco convencional, né? Tudo que eu tô vendo aqui é tudo com a sua cara, né? Sim, né? Então mostra um pouquinho mais de você, vai? Através dos seus instrumentos. Vamos lá, vamos ver se tá tudo ligado. Oh, mas tem eletrônico também? Eles são amplificáveis. Ah, amplificáveis, tá. Então, vamos ligar e vamos ver o que está ligado. Escuta, a gente pode brincar nos seus instrumentos ou não? Com certeza, claro. Porque parece que eles chamam a gente, né? Sim, já me falaram. Já te falaram isso? Mais de uma vez, na verdade. Que eles são muito... É coisa meio lúdica de criança, sabe? Sim. Da vontade da gente... E faz parte, assim, do trabalho. Porque eu sou educador também, né? Trabalhei com educação. E grande parte do começo da construção desses instrumentos... Foi por causa das crianças? Foi em relação à criança. Pesquisar som, inventar... Eu acho que tem isso. Legal. Sim. Ok. Mas é tipo isso. Ah, é assim esse? Você, a que destino você dá para isso, né? Depois de masterizado, né? O cara que você mandou lá para São Paulo, você comercializa isso, você coloca à disposição, você bota no Spotify, como que é? Ah, eu vou começar a colocar no... Deezer, Spotify, como é que SoundCloud. SoundCloud. É. Tem o SoundCloud, tem um outro. Enfim. Dá pra pedir contribuição, dá pra colocar preço, dá pra vender, dá pra colocar... Vou pedir uma contribuição. Uma contribuição. Legal. Exercitar essa prática de autonomia, eu acho que tá sendo também um exercício. Porque você tava perguntando assim, né, você sobrevive do quê? Eu sempre sobrevivi de educação. Eu sempre trabalhei com educação. Mas educação formal? Cara, eu venho muito de prática educativa de museu, de diálogo com o público, com exposição de arte. Uhum. Trabalhei em ensino formal também, trabalhei no ensino médio. Assim, é meio que práticas artísticas com em relação, assim, né? Trabalhei com deficiência intelectual por um bom tempo. Legal. Ô, Jô, tá chegando a Juliana aqui. Oiê. Você quer entrar na história agora? Posso entrar. É. Então, eu vou aproveitar, né, dizer que vocês estão aqui em São Francisco Xavier, egressos da Cidade Grande. Faz mais ou menos o quê? Um ano e meio que vocês estão aqui? É, um ano e meio. E você também é educadora, né? Eu sou. É. Eu não sei. Ah, você não sabe. Então, se eu te perguntar também, você também não vai ter, você vai ter dificuldade de responder, né? Vou. Você está se procurando ainda. Eu fiquei muitos anos na educação infantil. Uhum. E chegou uma hora lá em São Paulo que a gente, acho que os dois ficaram, né, um pouco... acho que muito atordoados com São Paulo. Então, o que é esse ponto, né, que a gente não aguenta mais e quer sair? Eu pergunto sempre para as pessoas o que é... que incomoda tanto que é insuportável ficar lá ou que não vale mais a pena ficar pra vocês. Eu quero que você fale também, pode ser diferente do dela, né? Eu fui me sentindo bem sufocada em São Paulo, assim. Trabalho vocês tinham? Sim, tinha. Eu, enfim, mais de 20 anos na educação infantil. O Pedro também sempre com trabalho, ou trabalhando com arte, ou trabalhando com arte e educação.
Eu já morei fora de São Paulo quando eu era adolescente, morava num lugar parecido com esse no Rio. Ah, é? É, Ah. morei em Então Itaipava. você já tinha o gostinho da coisa, né? Já Você tinha. já sabia o que você estava procurando, né? Já tinha. Quando eu cheguei aqui, que a gente veio visitar, né? Primeira vez que a gente veio. E aí a segunda eu falei pro Pedro, é lá, porque me remete exatamente o que eu vivi meio que na adolescência, assim, que eu morei num lugar que era uma vida, né? Eu estudava, eu ia para escola e tudo, mas tinha A um natureza respiro, próxima, né? tinha uma outra coisa, que é a natureza, né? Que Uhum. E você está conseguindo respirar? Porque você falou que lá estava se sentindo sufocada, né? Já está conseguindo encher os pulmões? Já, Não? Já? já, bastante. Mas tem uma coisa que eu acho que é um aprendizado de vida mesmo, que para mim continua sendo um exercício eu fazer esse equilíbrio. Ainda morando na natureza, é um equilíbrio que eu acho que aí é pessoal, que é de poder trabalhar, se sustentar, mas também ter esse respiro, assim. Aí a disciplina que você se impõe daí, né? Que eu acho que aqui é muito mais. Favorável, né? Isso aí. É isso. E o senhor, Pedro? Tô pensando aqui. Não, não. Você tem que Tanta ser coisa, espontâneo, filho. cara. Já foi muito. Fala, você tem que falar. Lembra a primeira que você pensou? É essa aí, já. Vocês tiveram. Então, eu vou perguntar diferente. Vocês tiveram alguma discussão, hein, de sair ou não sair de São Paulo? Porque ela queria sair e você queria ficar, não? Não, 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 foi não. Foi do um. casal. Vim pra cá e, enfim, acho que até faz parte dessa ideia de harmonia, assim. A gente ficava, tipo, tão bem. Pô, por que que a gente não pode ficar mais? Ah, porque vocês vinham assim, alugavam por um tempo e iam Sim, embora. sim. Passava por esse lugar, assim, pô, será que precisa ser as férias? Será que não dá pra viver desse jeito? Uhum, um pouco aqui, um pouco lá. E Sim. agora tá só aqui. Agora tá só que. É, cara, a gente mudou, em um mês estourou a pandemia. Nem isso, Foi muito louco, assim. E aí, tipo, nossa senhora. Porque muito da expectativa que eu tinha era fazer projeto pro Sesc, aí vai, volta, faz algum projeto pra educação, né? mas aí foi abortado pela pandemia. Abortado completamente, Ou seja, cara. voltem-se para si mesmos e E aí resolvam foi por tipo. aí. É. E o que vocês podem dizer de São Francisco, assim, como lugar? No primeiro ano eu não sei, porque vocês ficaram meio isolados, né? Como é que vocês estão sentindo as pessoas, os nativos, os de fora? Ou não tem diferença para vocês? Tem, opa. Tem, né? Tá Você pensando fala aí, amor. muito, o Pedro pensa muito É que o para falar. Pedro fica muito aqui, né? Bem mais do que eu, assim. Ah, é? Eu sempre desci, sei lá, eu descia pra ir no mercado, aí comecei a conhecer as pessoas, ajudo o mercado, não sei quem, não sei aonde. Eu tô cada vez mais encantada, assim. Acho que depois desse ano que a gente começou a se relacionar, a gente foi muito bem recebido, assim. Uhum. O pessoal que a gente tem mais contato é o pessoal da Da associação, associação dos produtores, né? né? E eu não sei, eu me sinto assim em casa já. Eu Uhum. tô super pouco tempo na associação, acho que uns 3, 4 meses, nem sei. Mas eu tenho. Eu tô super feliz, assim. As pessoas são. Foi muito rápido Rápido. também esses encontros, assim, essa troca, carinho entre as pessoas Certo. mesmo. Eu conheci muita gente que também não é daqui, né, que chegou há pouco tempo, mas foi tudo muito rápido, assim. Parece que eu conheço todo mundo há muito tempo já. Certo. E o pessoal daqui, os nativos, como é que Também, né? também? Eu conheço mais também o pessoal Que lá tá da na associação. associação, né? Mas todo mundo, acho que todo mundo tem uma receptividade, assim. Eu Legal. senti muito isso. Coisa que a gente não sentiu no começo, mais por a coisa da internet, assim. Ah, e esses forasteiros que estão aqui em São Francisco. Ah, o grupo de São Francisco, né? É, tem Né? muito No, espinho, né? tem. Tem. Teve bastante, assim, no começo, antes da gente conhecer as pessoas de fato, assim, quando você vai lá no grupo do Facebook e tal. E eu entendo, porque é um equilíbrio difícil, assim, né? Sim, mas eu vou te dar uma sugestão, assim, não liga para essas coisas. Não, primeiro nem vai ver quem é que tá falando, entendeu? Porque se a gente pega pra gente, a gente vai carregar isso quando a gente sair para se relacionar com as pessoas, né? Não, mas total, pra mim, completamente se desfez isso, Faz igual o assim. bambu, deixa, depois você volta pra posição, Totalmente se sabe? desfez, totalmente se desfez. Senão a gente vai ficar
parado naquela coisa assim, eles lá e eu aqui, e aí... Não, uma separação, né? É, que não ajuda ninguém. Que não ajuda ninguém e assim, eu entendo por um lado, a gente chegou muito ao contrário disso, né? O Pedro tem... me ensina muito. Ah, é? Não só aqui, mas de chegar com calma, né? De, enfim, esse exercício que você vem da cidade... E mesmo lá e não trazer a cidade para cá e despejar, né? Então chegar devagar e tudo. Então a gente tinha muito ao contrário disso, né? Esse senso de comunidade mesmo, de chegar, de conhecer o lugar. Era o que a gente mais queria, né? Conhecer as pessoas que são daqui. Que assim, são daqui, se né? relacionar com, uhum. com o povo daqui, com o vizinho, com enfim, com quem, sei lá, com quem faz leite, com quem tira o lixo. Conhecer, porque em São Paulo... É mais difícil um pouco, né? É muito difícil, é. Essa... Escuta, tem alguma coisa que vocês teriam feito diferente nesse um ano e meio que vocês estão aqui? Com a cabeça de hoje? Ah, eu acho que as coisas acontecem do jeito que tem que você acontecer. Você não lamenta nada, então, né? Legal. Isso é bom. Não, acho que é... Eu também, eu falo com as pessoas, me perguntam, eu falo, eu teria vivido a minha vida do mesmo jeito, porque eu gosto demais de tudo da minha vida. Então, sim, claro. Faço tudo de novo. Com certeza. Legal. Eu acho que não tem. Faria igualzinho mesmo. Progredimos, né? Progredimos, né? Vamos reconhecer o positivo com e pronto. Certeza. E aprender, aprender assim, com né? ele. É um baita de um aprendizado, assim. Cara. Legal. Esse silêncio, esses passarinhos, eu pesquisando som, tipo, você fala, nossa, que... Então, a gente estava falando ali, né, que vocês tiveram a grande sorte de encontrar uma casa do jeito que vocês queriam. Tinha um galpão e tinha casa, e tem um entorno delicioso aqui, tem um lugarzinho lá no fundo com um banquinho, né? Pô, cara, vocês são abençoados, viu? Nossa, cara, e foi assim, né, amor? Porque assim, a gente estava em São Paulo, né, nos preparamos para vir para cá, guardamos grana, e estamos pesquisando imobiliária, nanana, vem para cá, procura... Eu falei, vida, vamos pra lá, vamos se internar lá e a gente vai achar lá. Não então, tem jeito. Eu deixa eu fazer uma interferência, porque as pessoas me perguntam, ah, me ajuda a encontrar um negócio. Eu falei assim, gente, vai no local e fica lá. Sim, vai conhecer Sinta, as pessoas. Converse, se relacione, aí vocês vão achar. É. Desculpa, eu precisava falar isso, porque é bem o que eu penso mesmo. E foi isso, assim, a gente conhece... A gente ficou 20 dias aqui, né? 20? Um mês, quase. Vocês alugaram um Airbnb, assim, não? Como... A gente tem uma amiga que tem uma casa aqui em cima, na Pedra Vermelha. Ah, esse cara ali. E a gente ficou lá uns 20 dias, né? Pois é, isso aí. Às vezes eu falo assim para as pessoas, vão, acampem, sintam a natureza, fiquem mais próximo dos elementos, né? Vão em diferentes épocas do ano para ver, porque a estrada, ela é diferente ao longo Tudo do ano, né? Sim. Os barulhos e o pó, a chuva, o barro, né? É isso. Ô Ju, como que é pra você, você falou que não toca, essas, escutar esse som? Como que bate pra você esse som? Ah, depende. Depende do seu momento. Depende do meu momento, depende da quantidade, do tempo. Já entendi, ela já falou tudo, né? Não, é bem de boa, assim, o... Ah, Pedro depende fica... do meu momento, né? Tem uma hora que tá... É, então, porque tem uma hora que é catarse de uma coisa meio... Né? Sim. E, aí... e outra mais suave, mais gostoso. Sim. Mas o Pedro fica bem mais aqui, assim, né? Ele até, às vezes, fala, você não vai lá ver minhas coisas... É, pra mim é muito, enfim, eu vejo uma intensidade, uma pesquisa do Pedro muito grande, né, nisso, uhum. E eu acho maravilhoso, mas eu também acho que é uma coisa dele, assim, então, pra mim é bem tranquilo, porque eu fico lá, antes, eu não sei o que você arrumou aí, que parou de fazer tanto, não sei se você pôs no fone, uma época, alguma coisa assim. Sim, que aí só ele que escutava. Que aí fica bem menos barulhento, né, acho que é o mais... fica pra ele. Então pra mim é tranquilo, eu vou lá fazer minhas coisas e fico de boa, assim. Mas nunca foi, né? Em São Paulo também, ele às vezes fazia lá dentro de casa, aí era... Pois é, em São Paulo dentro de casa é diferente, né? Aí era mais complicado. Falava, pelo amor de Deus, para um pouco esse barulho! E ele parava? Para, né? Às vezes para, às vezes não para.
Para, Pedro, Pedro, para. Esse Pedro é uma parada. É tipo isso. Legal. Gente, então, mas aqui vocês estão no meio da natureza. Eu fiquei sabendo que vocês têm um canteirinho que ontem vocês estavam mexendo, né? Sim. Vocês não querem ir pra lá agora pra mostrar? Bora. E aí eu trouxe também algumas coisinhas pra vocês, plantas que não exigem muito cuidado, né? E pra vocês plantarem. Vamos lá? Eu trouxe pouca coisa, mas se vocês gostarem, tem mais lá. Tem outras coisas também. Que e aqui eu queria ver o grau de interesse que vocês têm pela terra. Na verdade, a gente estava com uma... Até dezembro, né? Porque depois a gente ficou muito tempo em São Paulo. Então, até dezembro, a nossa horta estava recheada, assim. Ah, é? A gente conseguiu bastante coisa. Plantamos espinafre. Ah, tá. Então, vocês têm uma prática. É, a gente começou, né? Isso também foi uma coisa muito doida quando a gente chegou aqui. Porque a primeira coisa... Nem fizemos a terra direito, eu já queria plantar coisa e tal. E aí a gente foi vendo que... Foi aprendendo. Que não era... Enfim, ver essa, né, a quantidade de coisa que dá, quanto tempo demora para crescer, o quanto a gente consegue comer, porque planta um monte de coisa e... É, mas é o normal é dar pros vizinhos, né? É, exato. É a prática, né? Então demorou. E dividir com as formigas também. Né? Ah, essa é importante. Com o cachorro, com formiga, com o passarinho. Nossa. Todos esses, é. Sim. Mas a gente estava com uma horta bem boa, agora a gente está retomando, então a gente vai lá, vai estar... E o que, que vocês botam na terra lá? O que, que é? Assim, esterco, cinza, calcário, mais alguma outra coisa? Não? Compostagem, não. Fazem? A gente enterra lixo orgânico, tudo que é... Já enterra ali mesmo, no espaço da horta? Sim, já faz. E já vai nascendo coisa ali também, né? Sim, o tomate tá lindo e... Eu vi aquele tomate, nossa! Foi sem querer! Eu não invejei muito, porque tá muito bonito. Tá lindo. Agora é época boa, porque é seco, não chove e dá pra tirar. Porque na hora que começar a chuvarada, isso aí não segura. Estraga muito fácil, né? É, só aqueles tomatinhos cereja ou aquele... Nossa, aquele lá dá em qualquer época do ano. Assim, aqui que a gente... Tomatinho cereja dá também sem querer. Assim. Sem querer, né? Ai. Por aí. Vamos lá, então? Vamos. E o tomate foi engraçado que a gente tentou plantar tomate quando a nossa horta tava boa. Não é. Eu tentei plantar tomate, assim, e o tomate não ia. Aí a gente largou da horta. Aí ele veio. E aí outro dia a gente foi lá e falei, Pedro, você viu, o tomate... Falei, é assim, a hora que você não liga pra ele... Eu acho que eu deixei ali na varanda o saquinho, a sacolinha, não foi? Ah, eu acho que... Você... Não, acho que tá aqui. Eu acho que eu coloquei ali. Ai, vamos... Ah, tá aqui. Tá aí, né? Mas olha, vamos começar aqui. Eu não sei se vocês sabem. Já vou falar pra vocês, né? Essa aqui é a tanchagem, ó. Então, eu vi você... Mostrando. Ah, essa é a tanchagem? Essa é a tanchagem, é. Tá? Então, isso aí vocês podem comer cru, vocês podem comer refogado. Nossa, ela, tem tanto aqui. Ela abaixa a febre, tira dores. E você sabe que isso aqui é bom para fertilidade também? Esse eu não sabia. Tanchagem, não é? Tanchagem. Eu lembro que uma vez eu vi um chá que era uma mistura de tanchagem. E em São Paulo era impossível achar isso. É, é assim, porque aí pode ter xixi de cachorro, outras coisas, mas eu já vi que você não liga muito, né? Não. E essa outra, da florzinha amarela, chama-se crepe do Japão. A folha dela tá muito machucada agora, mas ela é comestível também. A folha. A folha é. Eu não sei se as folhas podem comer, mas a folha é mais nova, né? Porque agora ela já tá meio velha, assim. Você coma quando ela for mais novinha. E a gente tava vendo ontem um programa seu com a... Uma que fez a canja. Ai, mas. A Alexandrina? Que... É. Lembra que no final eu falei, ai, sim. É que ela perdeu a filha, né? É. E aí eu vi que vocês foram na horta... E você viu, eu falei, e eu ontem tava limpando a horta pensando, nossa, o Chico vem aqui amanhã. Ele vai ver, né? Eu acho que eu não devia estar tirando tudo isso, não, porque deve ter coisa. Mas tem mais, tem mais. Tem coisa aqui que não era pra tirar. Ah, e tem trevinho, né? Esse trevinho aí você sabe que é. Não. Esse trevinho é quem come também, ó. Sério? Bota na salada também, ele é ardidinho, é azedinho. Vocês podem assim dar um sabor, quando é salada de alface, né? Dá um sabor ácido. Esse aqui como que chama? Esse chama-se crepe do Japão. Crepe do Japão. Ó, Pedro. O Pedro. Gente, o Pedro, eu acho que você é meu alter ego, viu? Porque eu também sou desse jeito. Falou que pode comer, então eu vou experimentar, né? Porque aí vai ficar gravado, né? Eu quero saber o que você trouxe aqui. Isso aí é taioba. Taioba é uma planta que vocês vão plantar agora com a chuvarada, ela vai ficar... Ela se vira sozinha, né?
E você vai cortando as folhas e faz refogado igual couve. Essa não come crua. Tá. E depois tem mais o quê? Isso aqui talvez você até tenha, né? O quê? Esse aqui. Isso o boldo. Aqui. Boldo a gente não tem. Isso aqui também nasce pra chuchu aqui. Esse nasce aí já? Então esse é comestível. Eu acho que sim. O que é isso? A gente chama de almeirão caipira, almeirão roxo, almeirão vermelho. Isso aí, vamos plantar já agora. Ele fica grandão assim? Ele sobe pra dar semente, pra dar flor e semente. Eu acho que era aquele que tinha ali, que eu falava, gente, que coisa linda isso. As abelhas vão visitar e tudo. Eu não sabia. E aí tem o boldo. Esse é boldo. Esse é um tipo de boldo também que vocês vão jogar e ele vai ficar sozinho produzindo, tá? Esse aqui eu acho que é o que tem ali na casa do... Que dá uma florzinha roxa. Vocês jogam ele num canto assim que vocês querem. É uma forrageira, né, que eles chamam. Esse é hortelã. Não sei se vocês têm hortelã. A gente tinha, né? A formiga um dia também. Acredito. Mas ele vai voltar, tudo. Não é possível. Ele volta do nada, né? Volta do nada, porque fica raiz debaixo da terra. Isso aqui é uma fava. Vocês vão plantar num lugar que tem apoio para eles trepar. E aí, quando ela estiver verde, você vai comer as favas. Daqui uns 3 meses, mais ou menos, já tem bastante fava para vocês comerem. E o que mais? Aí tem o outro, é uma serralha perene que esse tem ali. É o mesmo. Mas eu acho que a gente devia plantar isso agora. Tá. Porque senão vocês vão esquecer, hoje tá um dia. Esse é uma serralha perene. Ela é invasiva, ela vai ficar aí e não vai desaparecer mais. E vocês comem as folhas refogadas também, isso aqui é. Pode comer cru também. Vocês gostam de coisa meio amarga, não? Eu adoro. Então vocês vão adorar isso aí. Isso aí refogado é uma delícia. Como fala, é remédio. Para aparelho digestivo, para quem come chocolate demais, então. Beleza. Essa daqui qualquer? Chama-se serralha. É um tipo de serralha. Vamos na horta lá. Vamos. Deixa eu. Ô, lindo, leva isso aqui que eu vou tirar essa meia aqui. Ah, vocês têm os temperos ali também, né? Então. Temperos. Tá tomada, né? Perto de casa, né? É. Ah, sim, a gente tem um. Legal. Isso é importante. Eu falo sempre pro pessoal, a horta tem que ser perto da cozinha, porque você lembra em cima da hora. Se tiver chovendo, como você vai fazer, né? Tava tudo lá, né? Tinha cebolinha, salsinha, alecrim. Tava tudo na horta. Aí, Gerona, principalmente à noite, você falava, Ave Maria, tem que ir lá buscar. Tomilho também tava lá. Aí a gente acabou pondo aqui e tem uma prateleirinha ali bem na janela da cozinha que também com tem os temperos. Isso é bom, é. Tem que ficar perto de casa mesmo. E aí tem o... Como que chama aquele? Orégano. Orégano. Legal. Orégano. Vamos colocar na terra esses aí. Isso aí não é um instrumento? Ou é? É? Uhum. Ele... Ainda está em processo, Está criando. Mas a ideia é ele ficar na... Ele captar a água da calha. Eu coloco ele, né, com essa mão assim para aqui na quina. Uhum. E aí eu vou mirando as... Onde que vai cair, né? Então ele vai tocar quando estiver chovendo. E aí você vai brincando com a cadência da água da calha. E aí dá pra jogar um sistema de microfonação aqui. Eu coloco uma pelinha, passo um durex assim pra captar a vibração. Uhum. E aí dá pra amplificar e aí efeito. Coloca outro instrumento e fica tocando com a chuva. Playing in the rain. Playing in the rain. E falar nisso, você não canta? Eu? É, lógico. Porque a Ju, acho que não, né? Do jeito que ela... Eu adoro. Ela adora. Eu não sei, mas eu gosto. Ah, você gosta de cantar? Oh. Eu não gosto dos barulhos tanto, mas de música. Ok. Bom, vamos plantar? Gente? A gente estava mexendo naquele lá. Ah, vamos mostrar. Então vou mostrar o tomate, gente. Olha aqui. Quando a gente não planta, como que dá? Olha que lindo, gente. Tá muito lindo, assim, né? Tá maravilhoso, gente. Tá maravilhoso. Já comeram dele? Sim, a gente já colheu. Muito bom. E vocês podem jogar um pouco mais de matéria orgânica ali no pé dele, que eu acho que ele vai continuar dando. Tem mais ali na cena. Tem outros, né? Tem outros. Precisa dar uma estruturadinha, né? Ontem eu dei uma limpada aqui. Colocar umas estaquinhas, né? Ele, ó.
É isso mesmo. Então, daí aqui a gente começou a... O Pedro começou a enterrar logo que a gente mudou esses primeiros canteiros que a gente estava fazendo lá, né? Uhum. Aí o Pedro enterrou o lixo e aí esperamos quase um ano, né? Para poder plantar aqui. E aí o tomate veio, que sozinho legal. Aí. Bom, vamos escolher um lugarzinho para plantar essas coisinhas aí? Ali tem cenoura que a gente plantou também. Tá aí. Ah, a cenoura tá vindo ali, né? E a... Aquilo ali é a couve chinesa, será? Não, como é que chama? A selga. Como é que você chama? Não, alface não é. Não, não é. Eu chamo de acelga ou couve chinesa essa. Mas as formigas detonaram já. Ai, gente. Mas ó, tá faltando nutriente aí na horta de vocês, viu? Né? E água também. Tá bem seco, a gente não regou ontem. Parecia que ia chover ontem, né? Tem isso. E esses canteiros de pedra já existiam aqui? Já estavam, né? Já estavam. Vocês? Na verdade, eu acho que lá era lá, não sei, que tinha uma cerca ali, né? E aqui tava bem tomado, na verdade. De mato? É. Aí quando a gente mudou, o Paulinho falou, não, eu vou arrumar aqui, porque aí vocês já fazem a horta. Pode plantar aqui. Já tava prontinho. Gente, ali vocês têm um chuchuzeiro também, que produziu já bastante. Já. Onde que tá? Já muito. Nossa, chuchu. Chuchu não faltou aqui pra vocês. Não, e agora ele tá caiu tudo ali. Uhum. E a gente não dava conta de comer tudo, e aí caiu alguns, agora tá embaixo, tá lotado, né? Ele tá vindo, né? Tá. Vocês podem botar uns bambus ali que vai até subir, na árvore, né? Ele trepa no bambu, é. Aí acho que aqui a gente tem isso, né? Tem as bananas lá atrás Oi. Isso aqui é... Como é que chama aquilo? Aquela... Morango silvestre? Ah, o morango silvestre no meio do mato ali, né? Tá certo. E tem as jabuticabeiras que ainda não... Tão longe de dar, né? Não. Eles plantaram logo que a gente chegou, né? Já ah, é? Tem uma aí que ainda não deu, né? Eu mas eu não conhecia, o Paulinho que... Você não conhecia jabuticabeira? Não, é jabuticaba verde. Ela amadurece verde. Ah, é? Fica verde. Ah, essa eu não conheço. Então já deu essa daí. Então, não, eu fui lá esses dias, porque tem uma jabuticabeira lá, que até é um pouco mais... né? Já é maiorzinha assim. Ela até tá um pouco florida, mas eu acho que não rola jabuticaba. Essa é bem, depois eu vou te mostrar lá, é bem pequenininha. O dia que a gente veio, o filho do Paulinho, o Murilo tem uns 9 anos, ele veio e falou, aí eu falei, não vamos comer esse negócio verde. Ele falou, mas não é verde, é assim. É assim que come. A hora que a gente comeu, assim, é mesmo gosto de jabuticaba, igualzinho. Nossa, essa eu nunca nem ouvi falar, só que gente. É verde. Nem ouvi falar. Também nunca tinha. Vamos lá. Enfiar na terra. Esse serralha, vocês têm que colocar num canto que vocês vão esquecer dela, porque ela vai dominar, viu? Assim? Não precisa de... Não, você não precisa nem cuidar muito dela, não. Se bem que a terra tem que estar boa, né, pra vocês plantarem essas coisas aí, porque senão... A gente precisava era pedir... Gente... Esterco. Não, a gente esterco tem um Alberto. Pouco aí. É? Deixa eu pegar. Tem. Essa terra tá bem... Seca, né? Seca, E tá faltando matéria orgânica nela também. Mas esse que... Quando a gente mudou, arranquei tudo e comecei a plantar. Já falei, não, vou plantar assim mesmo. Parecia um... Tava seco, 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 seco. Mas você plantou mesmo assim? Plantei, porque a gente chegou aqui. Eu falei, gente, quero mais é plantar. E até rolou um pouco aqui. Aqui tinha dado hortelã pra caramba. Mas ele sumiu? Isso aqui que eu não tirei. Você sabe o que é isso? Não. Isso aqui é uma árvore. Ah, será que... Eu imaginei que era disso aqui, ó. Não, esse aqui não. É abacateiro, fia. Não é não. É abacateiro. Como que não é? Gente, nunca deu abacate. Mas vai dar agora, tá dando flor, olha lá. Mas a gente já faz um ano e meio que tá aqui e não deu abacate. Então, mas tem ano que não dá abacate. Meu Deus, Pedro. Isso aqui é um abacateiro, Pedro. Eu acho que vai dar muito abacate. Esse é o abacateiro? É. E eu trouxe o meu de São Paulo ali, ó, que eu plantei. Ah, é? Você plantou também? Ah, mas ele meio que morreu. Eu falei, vou plantar ele do mesmo jeito, vamos ver o que não, que mas é. Não é mesmo. Cadê o abacate? Esse aqui é outra árvore, é. Esse aqui acho que é peroba d'água. É nativa daqui. Bom, então vocês... Quer que eu... Vocês têm um lugar onde fica meio sempre úmido, assim, meio... Não. Não? Pra colocar a taioba. Mas tudo bem.
Úmido. Assim. É, meio sombreado, úmido. Fazendo vocês trabalhar, hein? Pois é. Ah, mas... Aqui, é bom, né? É bom. Hortelã pra caramba também. Aqui, ó, ainda tem, Pedro. Hortelã? É. Então, ela tá vai... assim, lotado aqui. Hortelã é bem praga, né? É praguinha, sim, mas se você deixar a outra planta dominar, ela não vem, né? E o... aí no na cerca, tem... atrás de você aí tem... O que é isso? Ah, aquele maracujazinho maracujá, que parece uma mão, né? Não, segundo o Paulinho é um maracujá, o que é chileno, sei lá o quê. Vamos ver. É, eu... as folhas enormes, mas as... olha o que aconteceu, as formigas destruíram. Maracujá chileno, eu não conheço. Não sei se é chileno, alguma coisa assim. Uhum. Que eu acho que dá, mas não veio, né? Não veio. Tava cheio aqui, ó. É, formiga é um negócio que, assim, ou se a gente não tem uma terra boa e a planta fica saudável, ela come mesmo. Se a planta estiver saudável, 99% de chance da formiga nem olhar pra planta. Que elas vão nas plantas que estão doentes ou fracas. Aí, Pedro. É. Então tratem bem da terra que vocês vai ter. Que elas não vêm. É. Opa! Mas mesmo com essa... porque, gente... né, faz um baita no sentido. Não, é uma coisa sem fim aqui o que tem de formigueiro. Sem fim. Nossa. É, então, eu não sei. Talvez tenha uma situação limite que é complicado, mas... é a coisa assim, a terra tem que ser um organismo vivo para ela estar saudável, para produzir a planta saudável. Uhum. Então precisa ter todos os micro-organismos e nutrientes disponíveis para a planta, e daí está equilibrado. É muito louco, né? Então vamos... é, vocês podem colocar as plantas aí, por enquanto, depois vocês podem... tá, o esterco tá ali? Uhum. Tá. Olha o pedrão aí. Esse esterco tá velho aí, né? Tá. Pelo pó que ele deu. Tá bem velho. Olha, eu vou falar, você pode jogar todo esse esterco aí nessa quantidade aí. Pra esse cantinho? Não, pra esse que você mexeu, nessa terra que você mexeu aí. Esse saco todo? Pode jogar. Manda ver. Esterco não é igual adubo que você joga só um pouquinho, não. Pode jogar bastante. Talvez você esteja economizando aí, né? Talvez. Quer dizer, usando menos do que eu. É. De esterco fresco, uma saca dessa daqui dá conta de um canteirinho desse? É, eu botaria dois. Numa dessa aqui? Nesse... nossa, então nesse, a gente tá totalmente... é, nesse cercadinho de pedra. Então, eu aprendi um jeito de fazer composto, que é assim, você vai colocando uma camada de... por exemplo, essas folhas embaixo, aí coloca esterco fresco, depois você coloca lixo de cozinha, depois coloca folha, depois coloca esterco fresco. É isso que você queria fazer, né, Pedro? E aí você sempre mantém meio úmido isso aí. E o esterco você sempre mantém enterrado também, porque ele vai trabalhar melhor se ele não ficar seco, né? Mas aqui vocês têm bastante matéria orgânica, vocês podem fazer compostagem, que vocês vão ter terra boa aqui. E essas que caem debaixo da mata ali, sabe? Você vai juntando e vai colocando lixo de cozinha e esterco. Ei, cadeira! Manda ver, amor. Pronto. Você planta agora? Ele mexeu na terra, agora você planta. Agora é minha vez. É assim que agora é a hora da... mas diz cerveja. Que é assim mesmo que é, né? É. O homem abre a terra e a mulher coloca a semente. É assim? Aqui é assim. Não sei isso. Aqui é assim? É. Pedro mexe na terra e eu... parece que é gostoso botar a mão na terra, né? Essa aí vai dominar essa? A serralha, com certeza. Era essa aqui, né? É, vocês... ai, mas o que aconteceu com ela? Ai, gente, sumiu. Era ali. Não, então... eu acho que o Paulinho deve ter tirado. Ela virou uma baita de uma toicerona. É, mas ela morre depois. Ah, ela morre. Ela acaba, ela tem um ciclo de vida. Ah. Isso aí vai dar flor. Esse aqui a gente tentou plantar, né?
Mas esse aí não morre, gente. Mas eu não sei o que, a gente pegou ali, depois te mostro. Tem uma coisa gigantesca, dá até pra ver, tá cheio de flor. É, então, esse aí não morre. E aí eu peguei um lá, mas não rolou aqui. Então, gente, ela tá falando desse boldinho. Esse aqui é impossível morrer. Você joga num canto e ele nasce. Eu acho que ele tem o nome de tapete de Oxalá também. Porque ele forma um tapete, né? Sim. É, então, lá tá maravilhoso. Esse aqui que você falou que é... Esse aí você vai ter que plantar num lugar que você tem... Pode ser na cerca, do lado da cerca ali. Planta outra hora, porque você vai ter que preparar outra cova aí. Mas na cerca mesmo, assim. É na cerca, porque ele precisa trepar, né? Aqui vocês não têm gado que vem. Isso é uma grande coisa, que lá em casa eu tenho. Às vezes foge. O quê? É vaca, é cavalo. Pouco, né? E esse aqui? Esse pode... é serralha. Pode plantar aí todos. Essa serralha aí, esse boldinho, eu tenho certeza que não vai morrer. O hortelã também não vai. Eles são resistentes. Eles são resistentes, é. Eu já trouxe planta que não exige cuidado muito. É, tá duro aqui. Precisava ter cavado, mas aí quer que eu dê uma... Não, é que tá seco, né? Tá muito seco. Agora, vocês podem... O que dá pra fazer também, depois, quando vocês verem que a planta já pegou, vocês espalham aquelas folhas aqui em cima, porque protege, né? Cuida da umidade, né? Cuida da umidade e não deixa ficar o sol forte também, que... E a chuva forte também, que lava a terra, né? Eles, quando vêm roçar, o Paulinho, eles juntam tudo ali. Eles juntaram num lugar que não ajudou muito, né? Que embaixo Mas vocês podem pegar ali. É, então. Vocês têm pego. A gente usa... Ah, é que agora a gente não tá fazendo nada, né? Mas a gente normalmente pega o... Então, mas já pega aqui. O resto de grama que tá seca, né? Que vai secando. Espalha aí, né? E aí a gente vai pondo aqui. Que aquilo lá já vira matéria orgânica que vai virar solo. Então nós estamos indo ver a jabuticaba verde, que come esse verde. É esse pezinho aqui, ó. Ó, tá vendo? Tava dando uma flor igual a jabuticaba. É, ela dá uma flor parecida mesmo. A folha não é igual, né? Não, é totalmente... Ali, ó, aquela é jabuticaba. É. Né? Mas aquela não dá, não. Essa aqui tá sem nenhum, mas ela dá exatamente igual, grudadinha aqui, grudadinha verde. No caule verde. Verdinha. Gente, quem conhece essa planta, fala pra nós aí nos comentários, porque eu não sei o que que é isso, não. Não conheço. E ela vai dar flor agora, quer dizer, deu flor agora, né? É. Mas tá sem... Essa é jabuticaba comum. Ah, essa aqui vai dar agora. Essa aqui tá com bastante flor e vai dar fruta, assim. Legal. Ô, Ju, você quer mostrar suas coisas lá? Vamos. Vamos lá? Vamos. São fotos 3x4 do meu tio. O quê? Ah, agora que eu tô vendo. Ah, que eu cortei, né, e fiz tô uma... Tô vendo. Fiz um jogo de... As fotos são só do seu tio? Só do meu tio, é. E aí eu preciso terminar a outra parte com as outras fotos. Mas ele sabe que você tá usando Não, então, esse meu tio... Já morreu? Ele morreu. Ele teve... Ele era gay, né? Numa época em que... E numa família em que isso era muito escondido e difícil, assim. Sempre foi meio escondido, assim. Nunca ninguém... Ele morreu de AIDS. E pra gente, eu tinha acho que 12 anos quando ele morreu. Ninguém falava direito. Minha avó a vida inteira falava, ficava arranjando, falava que ele ia casar, arranjando namorar. Nunca aceitou muito, assim. Ele era sempre muito escondido da gente, muito. Mesmo quando ele teve AIDS, ele morreu, mas ele teve câncer, né, também.
E aí a história era que ele tinha morrido de câncer, né? Pra gente nunca foi uma. E é isso, a gente criança, todas as primas, a gente sabia, porque ele era um. Nossa, ele. Eu vou mostrar uma foto dele aqui, maravilhoso. O cara assim, fala pro Pedro, fala, nossa, se meu tio tivesse vivo, ia ser um artista, assim, ele tocava piano, era autodidata, ele era incrível. Morreu com quantos anos? Acho que ele. Uns 40. Talvez. É. Morreu super novo. E aí eu fiz uma série com a família por parte do meu pai, né? Que minha avó é judia, foi pra guerra, ficou em Auschwitz, né? Uma história. A sua avó é viva? Minha avó, não, minha avó morreu. Vixe, Maria, meu pai vai me matar essa vez, que eu não sei Por quê? quantos anos faz que ela morreu. Ah, que você não Mas sabe ela quantos. morreu com Mas 78, você eu acho. conheceu, Conheci, né? super. Minha E avó, ela, você escutou as histórias dela? ela não falava muito assim pra gente. Não falava muito. Tem um documentário que ela gravou. Meu pai disse que não era pra lista de Schindler, mas sempre que a gente soube era que o Spielberg pegou todas as pessoas que estavam vivas e tinham passado pelo Holocausto. E aí ela tem um documentário que eu sei, assim, eu sei histórias, nunca ouvi muito da boca dela, né? Mas a gente tem esse documentário que assisto algumas vezes, sempre, sei lá. É um documentário público que está por aí, É, né? tá no YouTube. No YouTube. Na verdade é super antigo, né? Então era uma fita cassete e minha prima transformou num vídeo e tá no YouTube hoje. Ah, que legal. Depois você me passa o link. Passo. E aí eu fiz uma série de bordados com a família dessa avó, né? Por parte do meu pai. E vou te mostrar depois. E aí eu comecei agora com essas outras histórias da família, que esse tio é da família da minha mãe. Ô Ju, quanto você acha que esse passado, essa origem, interfere na sua vida hoje ou determina alguma coisa na sua vida hoje? Você consegue identificar ou não? Não Não, claramente. acho que não. Eu acho que isso tudo É que eu uma busca faço disso. é uma compreensão disso, né? Do Fazer, dar um quanto sentido para isso tudo. com certeza tem muito em mim, né, disso. Muito, Mas muitas não é coisas. claro, né? Não é claro. Eu acho que eu vou clareando à medida que eu vou fazendo isso, assim. Mas vai pro Vou buscando. racional ou fica só no, de repente, um conforto meio psicológico, emocional? Como que De quê? De fazer, é? É, você o diz? fazer é. Você consegue obter alguma compreensão Sim, intelectual, racional? acho que sim. Sim. Acho que são as duas As coisas, duas né? coisas acontecem junto, tá? Esse aqui, agora eu vou acabar, né? Que tem mais foto, são fotos 3x4 que eu recortei e montei rostos diferentes, né? Com várias fotos. E aí, eu vou bordar uma frase nele que é uma frase que eu vi há muito tempo, que eu vou guardando umas coisas assim, que eu não sei nem de quem é, mas é de tão lúcido enlouqueceu. É a frase que eu vou bordar aqui pro meu tio. Que acho que é isso, tem a ver com as elaborações que eu vou. Eu resgatei, tem um monte de coisa aqui, né? Fui resgatando carta do meu tio, dessas dificuldades que ele passou, enfim, né, com meu avô, com minha avó. E era uma pessoa isso, era uma pessoa incrível, assim, incrível, de um dom artístico muito especial. E isso enlouqueceu nesse sentido de que não pode ser, né, de verdade para a família, não teve uma abertura, uma compreensão, assim. Nessa parte artística, alguma coisa ele, para você saber, né? Ele expressou, né? Sim, ele tinha, assim, ele. Eu não tenho tantas, eu tenho uma dificuldade também, acho que talvez esse trabalho também seja um pouco disso. Eu tenho uma dificuldade de lembrança da infância, assim. Eu não tenho muito vivo em mim, eu Você tenho acha que você mais. apagou meio de propósito? Não sei o que que aconteceu, mas assim, eu Convenientemente. pego em foto, eu vou lembrando. Então, o meu tio, quando ele morreu, eu morava com meu pai no Rio, né? Em Petrópolis, né? Então, eu não tenho muito essa lembrança dele, assim, mais adolescente. E mais nova é isso, eu esqueço as coisas. Então, eu acho que faz parte do meu entendimento, da minha memória também, reativar isso, sabe? Legal. É isso. Quer mostrar Aí mais alguma tem. coisa?
Será que eu abro esse aqui? Não. Você que sabe ver que... Ah, mas não é mais legal mostrar na luz? Lá. Não. Tá bom a luz aqui? Não, tá ótimo. Eu gosto de luz assim também. Olha como tá bonito. Eu gosto dessa luz meio sépia. Essa cor. É, dá uma tonalidade sépia lá. Tá bonito. Isso aí é o quê? Aqueles tecidos assim? Como que é? Não é fio, né? Ou é fio? Isso aqui? É. É, então, na verdade, foi, isso aqui também teve uma história que eu trouxe da fazenda da minha avó, uma rede que a gente pendurou aqui, mas ela tava, porque vendeu... Gente, eu já entendi seu trabalho, viu? Da raiz que você tava falando, você vai puxando lá de trás e elaborando e fazendo outra coisa com aquilo, né? É. Aí eu desfiz a rede, porque ela tava muito velha, né? E aí eu peguei um lençol meu também, que a minha mãe tinha me trazido dos Estados Unidos. Uau. Quando ela foi. Um lençol que tava todo rasgado, e aí eu tramei com... Não só, né? Isso aqui é novo, é, esse aqui também não é, mas o resto tudo, isso aqui era da rede. Bastante elemento antigo do seu passado. Sabe o que eu tô vendo aí? Uma plaquinha aqui do lado, explicando. Você fazendo, sei lá, um ou dois parágrafos, né? Contando essa história, né? Fica legal, né? É. De onde veio, né? Pode ser até meio poeticamente, né? Porque é isso um pouco, assim, né? A frase, pra mim, faz muito sentido, porque o tear chama mãe. E... Enfim, acho que tem coisas que a gente olha, assim, que é, sei lá, parece um objeto só vendável, né? Mas pra mim tem toda essa história. Assim, então, mas acho legal vir com essa explicação também. É. Evidenciar que a matéria da trama tá carregada, né? Tá você aí, tá aí, né? É, total. Beleza. E aí você montou esse negócio de terra, você aprendeu ou você foi fuçando também? Eu fui fuçando. Na verdade. Quer dizer, aprendeu em curso essas coisas? Eu fiz aqui, quando a gente tava aqui, eu fiz um curso. Numa plataforma que nem é brasileira, com uma professora pela internet. Aí eu fiz um cursinho bem pequenininho, assim. E já viu um o princípio, né? E já e começou. Exato. Fui fazendo. O tear foi assim, o resto eu... Ah, não, o bordado também fiz. Em São Paulo fiz uma aula, acho que foi um dia de aula de bordado. Presencial? É, já faz um tempo. E aí comecei a bordar. E o tricô é que veio, aprendi de criança mesmo. Ah, o tricô você já sabia, né? É. E aí eu fiquei doida aqui também, porque eu peguei, né, Pedro falava assim, pelo amor de Deus, você só faz isso. Mas pra mim foi um negócio muito doido, porque eu falava, Pedro, você não tá entendendo o que tá acontecendo, eu tô assim... Isso é essencial pra... Meu Deus, eu comecei a lembrar de coisas assim, da fazenda, porque a gente... Começou, a gente ia muito nas férias, quando chovia, minha tia, minha mãe, minha avó falavam, o que a gente vai fazer com esse bando de criança? E a gente aprendeu a tricotar, sei lá. Eu devia ter... Não tinha aqueles joguinhos, buraco, aquele... Tinha também, mas... vocês não queriam saber. Não, a gente fazia várias coisas, fazia teatro, minha prima fazia um monte de coisa. Brincar a gente de mímica. Várias coisas, mas assim, eu aprendi a tricolar, fazia cachecol quando era criança, Mas assim, eu nunca mais tinha pego numa agulha de tricô. Eu guardei da minha avó, né, também umas agulhas, que eu não quis, sei lá, doar nada. Eu guardei, até doamos algumas, mas eu fiquei com um monte aí, nunca tinha mais encostado. Aí aqui eu comecei a tricotar e veio assim um, sei lá, um turbilhão de coisas na minha cabeça, assim, de memórias. Que legal. Aí tu, de repente, vai criar um sistema terapêutico aí. Total. Deixa eu abrir esse aqui, vamos ver. Esse aqui, acho que não vai ter onde... Nossa! E agora? Deixa eu pegar aqui. Ah, eles são um conjunto, não? É uma série que eu fiz. Ah, que legal. À espera de mim mesmo. E aí é a minha... Não é a espera de mim mesmo, é a espera de mim mesmo. Que você escreveu aqui embaixo? Ah, é sua assinatura. É, Juliana Machado. É que parecia que era 2 horas. Eu li rapidamente. Daí aqui é a minha bisavó, a primeira. Uh-huh.
a minha avó do meio e minha tia-avó. Uhum. Que legal. Isso era legal se fosse uma exposição, é, né? É, então, eu queria... Eu preciso terminar o último, vou te mostrar como tá. Mas é isso, é uma sequência e eu tô assim, apegada nisso, que eu queria fazer uma exposição primeiro. Né? É, porque tem toda uma história tem. Aí, né? Esse aqui, esse que eu falei que eu... Que a gente não se separou por causa dessa série de bordados. Uhum. Casar é juntar os sonhos. As sombras. As sombras! Contrário. Olha como é interessante, né? Uau, mas as sombras é bem mais profundo. Né? E aí é meu avô e minha avó. Tem um... Que ótimo, você fez os dois, né? Dos dois lados, que legal. Essa é a parte da família que, enfim, que tem a ver com as sombras, né? Que é a família que... Ei, foi bem nessa hora que você falou, né? Que isso que ajudou vocês não se separarem, né? Ah. E aí vocês mergulharam na sombra... cada um na sombra de si mesmo, né? Porque no do outro é a projeção da nossa. Né? Ah, isso aqui. Olha o que aconteceu. A chave. Ah, eu te falei. É. Despir-se da guerra para curar. Pode crer. É isso aí que nós estamos precisando nesse momento, é, né? Total, né? E aí, aqui é o meu tio também, que enfim, fez parte do exército. É outro tio? É o marido da minha tia-avó, tio-avô esse. Uhum. Essa é a família do meu pai, né? Que se rompam os padrões, um monte de chave. É chave mesmo, né? É. Aquelas chavinhas daquela mala, chave de mala parece, né? De cadeadinha. É, essas aqui eu nem sei se é de... Você foi achando isso aí nos pertences dos seus... Da família. Dos seus parentes que... E partiam? Foi. Eu fui juntando tudo. Um monte. O que está escrito? A solidão plena precisa da companhia perfeita. Depois de juntar das sombras, vem a luz, né? E aí tem... Eu não vou mais ler porque eu vou deixar você ler, porque eu já vi que eu leio errado. Ô, Pê, pega lá na primeira gaveta aqui da cômoda o coloridão, por favor. E ela tá, assim, é uma série quase pronta. Esse aqui ainda tá super amassado. E ela é antiga, né? Porque ela é de São Paulo, né? Não é uma coisa que você produziu. Não, aqui não. É, tem um só que, como é muito grande, eu tenho continuado aqui. Mas ela chama Nós. Ah, Nós? Que é Nós. Que nós é Sou. Ah, então eu li o Sou. Eu li o Sou. Pô, muito legal essa aí. Nós e Sou. Boa essa, hein? E aí tem esse aqui que é o final, que eu ainda não acabei da série, que é, enfim, que é um texto meu, que eu tenho... Isso é bordado? É bordado, é. É importante bordar, né? É. Total. É muito. E aí aqui é sou mãe, sou pai, sou... É tudo sou, o que eu sou, né? Depois disso tudo. E aí tem apenas o resto aqui pra fazer... Do tecido todo. Então, do mesmo jeito que você não entra na parte dos sons do Pedro, você entra nessa parte, Pedro? Ou apenas como um ator para contracenar com ela nas sombras? É por isso que eu falei que eu gosto de fazer a horta com a Ju, assim, porque a minha prática artística, eu acho que tem uma coisa solitária, e eu acho que a Ju tem também. Uma coisa... Então vocês se encontram na Terra. E aí, sim. Dois fogos se encontrando na Terra. Eu acho que... tô até emocionado, porque é bem isso mesmo. É muito bonito o trabalho, né? Sim, eu não esperava, eu não sabia que eu ia encontrar aqui com vocês. Até perguntei se a Ju queria participar, né? Pois é, velho. E fala que não é artista, né? Quem? Essa eu. Daí. Você fala que não é artista? Ah, eu sou educador, você acha? Olha o... É que... Porque é engraçado isso, né? A noção que a gente tem de si mesmo, né? Eu até entendo isso que você tá falando, porque eu demorei pra admitir que eu sou artista também.
de tantos outros falarem, eu comecei a ver, mas então os outros não percebem igual eu. Eu percebo com esse olhar, com esse recorte, e é isso que eu estou mostrando. É. É isso que faz a gente ser artista, eu acho. É, sei lá, é isso que eu falo pro Pedro, né? Que ele fala, é verdade, é bem mais solitário nesse sentido, mas eu sempre compartilho com ele, porque eu falo, é Deus, é o artista da casa, né? É ele. É porque ele aparece mais, ué. A arte dele é mais pra fora e a sua é mais pra dentro. É porque eu acho que ele tem um entendimento muito, muito mais amplo pra mim, assim. Várias coisas que eu fiz aqui, ele fala que não, que, né, que não, não participa, assim, entre aspas. Eu acho que ele participa bem mais do meu do que eu do dele, talvez. Mas ele sei lá, faz vários questionamentos pra mim, pra eu pensar um pouco mais fora da caixinha, assim, né? Ele sempre traz, porque eu acho que... Além de artista, ele é crítico. É. Né? É. Não é isso, pode, né? Pode ser. Eu acho que sim. Ele tem a formação, não sei, assim. Eu sinto essa diferença, assim. Isso aqui, pra mim, eu faço... Isso que eu falei, eu falo pra ele. Eu faço pra mim, sabe? Assim, pra minha elaboração. Claro que tem... Enfim, tem outras coisas. Talvez tenha arte envolvida com isso, mas não... Não é nesse sentido, né? Eu faço... Você não faz... A intenção não é essa, não, mas... Não, é. Mas eu acho que é um artista mais puro ainda. Sim. Não é? É muito porque... potente, né? É, porque você tá fazendo pra você. E é isso que dá força no seu trabalho. É. Não tá fazendo pensando no que o outro vai ver, e nem na venda, não. E nem nada, né? Total. Aí eu concordo com o Pedro. Então, um dia que você achar que é artista... Estragou. Talvez estragou. É, pode ser. Ele fica no freezer. Ah, porque ele... Ele se mantém no freezer, na verdade. Você pode falar como você faz? Eu não posso. Na associação ele vem mais bonitinho, embalado. Com embalagem, né? Aqui ele tá pré-associação. É, como eu faço, ele vai chocolate, ovo, basicamente. Não, mas chocolate, tipo assim, você pega aquela barra da Garoto, aquela grandona. Como é, que... chocolate em pó. Ah, tá, chocolate em pó. É. Qual é a concentração de cacau? É, seria? 50% de 50% cacau. 50% de cacau. E aí é ovo, manteiga, bolacha maisena e nozes. Acho que eu falei tudo. Ah, por isso que tem que ficar no congelador. Por causa do ovo. É, ele no congelador dura, na verdade, assim, eu nem ele pode ficar na geladeira, certamente vai durar bem menos do que no freezer, né? Entendi. No freezer eu nem sei, acho que quase que não tem, bom, não dá tempo de ter validade, na verdade. Mas porque quem compra chocolate quer comer logo, né? Eu faço uns pequenininhos também, e eu dei pra Sheila, que trabalha lá na associação, ela falou, nossa, eu comi um pedaço. Você não tem um pequenininho? E guardei. Pra... Tem. Fica mais fácil de experimentar, você vai abrir isso aí. Não, é que esse aqui faz um efeito bem melhor. A visual, você tá falando? Hã? Visualmente? É. Ah, então faça, vai, faça do jeito que você quiser. E ela comeu, ela falou, eu peguei um pedacinho e guardei. Ela falou, nossa, não consegui comer inteiro. E vamos lá. Ele é salame porque ele fica com essa... Vamos ver se ele tá. O efeito que aparece aí, né? É. Ah, parece um salame mesmo, gente. Gente, isso é lindo. É muito bonito isso. Tem semente de girassol aí? Parece que eu vi, não? Não. Não? É, esse é nozes e... Ah, nozes. Mas pode virar tudo. Então, mas é isso que eu quero comer, assim. Eu vou te comer dar esse aqui, ó. Metade desse pequenininho. Não, eu não consigo... É muito pra mim, eu tô falando sério. Sério? É. Eu vou pedir pra você segurar a câmera. É, experimentar. Você desembala ele? Eu embalo, eu desembalo, é. E assim, come gelado mesmo? Come assim, direto do freezer. Ah, porque ele é em pó, né? É bom, gente. Posso levar isso aqui pra comer em casa? Pode levar tudo. Que delícia. É maravilhoso, gente. Ó, só que... Assim, é que nem você falou, que a Sheila... Você não consegue comer um pedacinho só. É. Ele é gostoso. Você quer receita de família? É a receita da minha avó. Ô, vó. Obrigada. Muito bom. Maravilhoso. Agora eu quero experimentar o requeijão, como que eu faço? Peraí, segura aqui. Que você me ajuda aí. Vamos pegar um pãozinho, você come pão? Não, eu quero experimentar ele... Só? Uma colherinha, só para experimentar o sabor dele.
E que esse salame vocês faziam essa sobremesa de domingo, assim? A minha avó fazia e dava para as filhas. E lá na gelada, no freezer do meu pai sempre tinha. E vocês assaltavam? Ela morava em São Paulo e meu pai no Rio, né? Então acho que ela. Eu não sei, eu imagino que ela devia fazer na casa dele, eu não lembro, mas eu lembro que a gente abria o freezer sempre, só que a minha avó enrolava com papel alumínio. Ah, tá. Mas ele não é muito bom porque fica gruda no chocolate. Pois é, e depois você acaba comendo os pedaços de alumínio, né? É horrível. Mas eu lembro que a gente abria o freezer do meu pai e via esses rolos de alumínio e já ficava feliz da vida que minha avó tinha deixado lá pra ele. Mas será que era alguma receita típica europeia? Não. Não, então, deixa que eu pego. Eu descobri aqui, porque eu comecei a fazer pra gente, né? E aí levei pra associação e nossa, esqueci o nome dele. O cara que comprou lá, que veio até buscar mais, que ele... Ah, ele falou, nossa, eu comia isso, nunca mais tinha visto. Aí ele comprou um na associação e veio aqui buscar mais dois, porque disse que não sobrou também. E aí ele que me contou, que eu acho... Não sei se... Agora eu esqueci se é italiano que ele me falou. Português. Português? Eu nem sabia da origem, assim, porque minha avó é polonesa, né? Uhum. Eu não. Eu até preciso ver se meu pai sabe da onde veio isso na por parte da minha avó, mas. Enfim. Legal, é que é uma pergunta que eu sempre faço, eu quero saber de onde vieram as coisas. Delícia também. Isso aqui, como é que você faz? É basicamente leite, né? Você talha o leite. Você deixa ele talhar sozinho? Não, eu ponho limão, né? Pra ele. Uhum. Ele ferve e aí talha. E basicamente é isso. Aí coa o talho do. E daí você vai cozinhando? Não, e aí bate no liquidificador, dá consistência com você manteiga. Você tá brincando? Né? Ah, com manteiga. É. Manteiga, não vai no fogo isso? O leite vai no fogo pra ferver e talhar, né? Mas só. Tá. E aí dá consistência na geladeira. Que interessante. É super. Legal. Simples. Requeijão é... Então, ó, se vocês forem na lojinha da associação, vocês vão encontrar esses dois produtos. Lá já sabe quem faz. É. Então, ó, eu aprovei, viu? Eu gostei. Gente, obrigado, viu?